Olha, agora vamos trazer aí mais sobre os acidentes que aconteceram na nossa região, porque ontem nós começamos o programa falando de um acidente que aconteceu na SC-410, onde um caminhão e dois veículos de passeio acabaram se envolvendo em uma colisão. Isso foi no programa de ontem pela manhã. Ainda pela manhã, foi à tarde, né, produção? Esse outro acidente que aconteceu na SC-108, né? Foi ontem à tarde este acidente. Olha, que coisa complicada! Mais um acidente, uma colisão entre dois carros e também um caminhão. Olha o estado que ficou este Fiat Uno que vocês estão vendo aí nas imagens. Socorristas dos bombeiros de toda a nossa região se deslocaram para a SC-108 na estrada que liga São João Batista a Brusque para atender esta ocorrência de acidentes de trânsito. As informações davam conta de que três veículos acabaram colidindo: dois veículos de passeio, dois carros de passeio e um caminhão caçamba. Olha só onde foi parar este caminhão caçamba. Uma situação que deixou quatro pessoas gravemente feridas. Quatro pessoas gravemente feridas: duas mulheres e dois jovens. Adolescentes, né? Eles foram levados para o Hospital de São João Batista e também para o Hospital de Nova Trento. Uma triste informação, né, sobre este acidente que aconteceu ontem na na SC-108, que liga São João Batista ao município de Brusque. Foi perto do meio-dia, né, produção, que aconteceu este acidente, né? Quatro pessoas feridas. A Polícia Militar Rodoviária esteve no local. Os bombeiros de toda a região de São João Batista, de Tijucas, a ambulância de Nova Trento também deu suporte às pessoas feridas na SC-108. Olha, quatro vítimas, mas graças a Deus não houve mortes neste acidente. Mas é mais um acidente que acontece